suspeito está sob custódia. Entendido. Se encontrem e detenham todos os 1044 restantes na sua área. Todas as unidades. Unidade de perseguição possível 1044. Policiais nas proximidades, auxiliem. Controle preciso. Todas as unidades, suspeito detido, voltem às suas rondas. Controle 4-3, a pista, todas as unidades, câmbio. Controle corrida terminada, com sucesso.